Olha aí. Se aqui tá ruim, imagina lá. Aí já quase fui. Olha que bonito, olha aí. E dá vontade de entrar, ó, com a bicicleta, ó. Ah! Você não tem vontade? Sim, ó. Dá vontade. Mas pedalar ali não dá? Dá, devagarzinho. Perdemos o muro, hein? O Laís, ele quase caiu na descida lá. Descendo em alta velocidade lá embaixo, assim. Tem um buraquinho. O Greca parou e subiu o pé. Desculpou. Ele fez assim. Quase. Mas tombão, agora dá pra ir. Mas tombão daquele que ia. Ia aquela. Uma capotada braba, meu. Você vê as criancinhas ali que bonitinhas? Tudo saindo da lagoa, faz tudo filmando. Eles olharam. Belezinha. Tá indo na escola? Não tô. Abelha! Olha o pau descendo lá! Olha, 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 descer aqui, ó! Ó! Vamos descer, ó! Ai, a abelha me pegou! Então, eu falei pra você. Eu tava lá, falei, abelha. Eu falei, não tem ferrão, falei, lembra? Aonde que pegou? Na hora. Ai, pegou aqui, ó. Mas você sabe que o tratamento